pessoal, um grande abraço para você ligado no Fox Sports. Estamos juntos novamente. Imagens ao vivo para você. Este técnico vai fazendo o seu nome, PVC, mas ainda tem que provar muita coisa, né? Ele já conquistou algum respeito com seus últimos resultados, Pietro. Mas ainda falta muito para estar entre os melhores. Aposto que os dois times vão jogar para frente hoje, PVC. Não vai faltar vontade de vencer. Pois é, Prieto. São times com esquemas muito parecidos, que mesclam muito bem o jogo coletivo e os talentos individuais. Não temos favorito hoje. Ô, PVC, eu acho que os visitantes ficarão felizes se arrumarem um empate hoje, não é? Olha, seria um grande resultado para eles. A torcida compareceu e o time da casa... Início do jogo por aqui, bola rolando. Foi bem e recuperou a bola. Foi bem e recuperou a bola. Boa bola! Não pegou na bola como deveria e o goleiro apenas olhou ela sair. Errou o passe e levou uma bronca do técnico. Vai na direção do gol! Passe cortado pela defesa. A jogada era perigosa. Bom lance. Ele não pode errar daí. Não foi feliz no tiro. E a bola saiu para a linha de fundo. O goleiro é o destaque do time Prieto. Talvez tenha alguma coisa errada com a defesa. Que boa bola! Vai sair o gol! Olha a bola alta! Passe cortado pela defesa. A jogada era perigosa. Sai a bola pela lateral. Retoma a posse de bola por ali. Cortou a defesa. Tocou bem por ali. Vai sair o gol. Falta, entrada muito dura, na cara do juiz. O árbitro encerra o primeiro tempo, os jogadores vão para os vestiários. Um primeiro tempo muito bom desse time, criaram várias chances e aproveitaram algumas. Estão senhores do jogo nesse momento. Segundo
adversário só fica olhando. Bola recuperada. Foi bem e recuperou a bola. Tá logo no gol. Eles ficam com a bola e seguem no ataque. O adversário só fica olhando. Está mantendo bem a posição. Cruza logo, meu filho. Essa saiu pela lateral. E agora, ele vai conseguir cruzar. Pra fazer, pra fazer. Não pode ficar parando o jogo por qualquer esbarrão. Tá bem o juiz. Foi bem e recuperou a bola. Olha a bola alta. Passou errado, estragou o ataque. Ele não pode errar daí. Uma tentativa razoável, mas o chute saiu sem muito perigo. Olha o contra-ataque saindo. Não podia ter perdido uma bola dessas. O jogo termina. Eles deveriam ter vencido esse jogo, Pietro. Sabem que foram melhores em campo, por isso estão desapontados. Valeu, pessoal. Até a próxima.